Camargo. Da Silva? Sim. Da Silva? Sim. Então como é que não vai ensinar o que eu falar? De quê? Dinheiro de feira, mas não era que tem. Já está contando dentro, qual é o que sai assim para baixo? Já está me socorrendo comigo. Pegas. Por que mandou que a tia Mantau falando com o Mona vai? Esse vai quê? Pegas ou faz feira? Ou faz feira que esse? Da Silva firma no papel, bota firmou o papel comigo, que ela entendeu é tempo. Hein? Eh? Ela roupa de meninos, de filhos de boa irmão comigo, e vim passa a Páscoa, e ainda vai para a roupa, sabão. 2.000, mas fica tem. A Rusca tem, a bolsa com uma feira está 2.000. Com meninos manga dele na casa. Eu vi. Acabando aqui 2 quilos. Se bem tudo maneira que não vai vir a volta, ela quer que não olha, não tem sido o saco da Rusca. Que meninos que vim passa a feira de Páscoa, diz eles. Ter mão na manhã ela vai ainda ser roupa, porque se começar roupa suja. Tá que não é bestilha, ela não fica só dentro. Vai ficar aqui aquilo, uma roupa só que é bicicleta, ela vai aquele outro lado. Da Silva, não entendeu? Não, nada. Fiança na minha. Nada. Dinheiro de cabelo com paloba. A mina deu 65 mil para fazer. Que é quando? Precisamente é tarde, mas 7:30, 8 horas, não dá o que dinheiro que ela tem problema. Cadê ela vai ter bocão? Olha, não conto com eu. Tens 350 milhões que tem, que se acasam comigo. Esse que vai levantar, tem que vai contabilizar tudo. Uma bocão assim. Está bem, que a mim falou, não dá o dinheiro. Confia na mim. Bom, dando de quem não pega na mão, pá. Tu vai para casa, filho. O tá cansado, o tá cansado. Tá bom, o livro confia na mim. Hein? Pega essa, tá bom. Isso. A mina vim hoje 7 horas, na chamada, não dá o dinheiro mais. Esse só, o bem da casa. Que papai faz o que eu pude fazer na casa com esse? Está bom. Hein? Está bom, não é 7 horas. Na chamada. Como se passa? Está bom. Como passa, como passa. Tchau. Na chamada. Sim. Opa. Maenho Silva, aí engarrando e bajuda sino que vai querer. Mas a minha ideia é precisar se ver, para ver a cana fica aqui, para ver a costuma estar hoje ao maus, não tem provas. Não conta. Que é que é pecado? A minha ideia é precisar se ver, para ver a engarrando e beijo que tem respeito. Nice beginning, né? Tomes, acabou 8 horas. Mexe bem hoje. O vai ninco. Não, talvez em Burbin da hora, nisso 50 mil. Tchau, tchau. Ok. Ah, não, o tamanho se botar o bagulho nem a cota, já não sumou bem queria só. É tipo casamento, sim. Homem batalhou uma 12 mil e tá uma família esturitíssima na casa com uma festa. Boa tarde. Minha sala. É? Como custa? É, está bom. Como é de menino? Sou um cara está direito. Como agora aqui não vai? Ele vai direito. É? Está repolho. Está. Por hora eu consigo ir feira agora na passa, não está jovem na porta, não é porta ficha. Está lá, é canseira de pessoa, é tempo tudo, pé, caceta, comer magos, não está direito. Ah, meninos, como é que está? Está direito. Minha sala. É canária que te cantando. O senhor foi o companheiro na sofrer. Corção cata seta. Boa, mimas. E canhão, mire. Boa. Minha homem. Minha da Silva, viu? Minha da Silva. Como eu da Silva li todo dia. Da Silva. Me fala precisamente na passa, onde eles... 10 mil que terá, menino já está 10 mil. 12 mil que terá, mari que terá, isso, mana, né, caule. Outro não comer 10 mil que capa de nem filho. A mim que tem um canto filho na casa, mas está comer 12 mil. O mano de bajura, estou aqui na rastalha. Que?
kila corson di pa si bia nos pa di da corson kata seta mi ngojo ke manga di mininu le padintin suma rato padintin ne kasali suma sedinya na padi parmanya ke di tardi ke di not maina kaba ina kaba alang kontode anu du sitro no wai wai ku ku pa ku pangkana falan ada wai yes liki muri janan sing kin ku konto ka tenenare di pagal se ka dios Es muri ko konta na ndi ko ngojone. Min kata babu porto kata bindi mi. Pa biya di vizinyansa korson ka seta kam. Ndube bayi ne tigari tarbaju ko os bayi. Ye ore na se pa bin. Me bin ka kara di santo aos. Estamo. Na bayi bo. Iyo. Ti ka dri tu bo. Na bayi. Bayi ra kuma kusa. Est-ce que hier ko yanki dia fi neba jure ndek no fi mané la est mon truc ndar ki bim pim fasi ci ma sé bin ka to compagnie les sou te kenna les ngir gent les père bota Mama, am venit papi cu bău dana, dar zic că fi cu obi, mas. Zic că... E menino scopari de 7 junio, papi. Ce te faci, mas? E faci în reunion în tula. Cum aici? Cred. O casi? Nu. E faci în reunion în tula. Cum o comi cansa că si dinero to ki leveli si elena toma. O kere pikini una casa va reli skichi o ki la ke mamist. Su fala gora kuma kiri rua ku fala. Unu o jeli la minino giro 2000 pa binsi. Na dis cansa. E kun sana di tempo ke era bintene 2000. Jube. E yo. Aba di sabato obio ku sa di rua. Di ke? Ndari. Aba buga randi ja concentra direto. Ah. Concentra de. Anga randi. Sina nya parte sin dis cansa. Pero na pa surpresa. Da mai jos din piet. Chiar dacă ai gândit. Am încă o divină. Alele. Alele. E sigur. Am pa vă gândit ses. Es, ba bibil cu moños. Ki bu moños cu tene. Ba bibil că risa min amica de gar moler. Ba bibil cu moños. Mese că mas că ses. Es că colar cu să mas. Kamu ni aku mau beli kolar kantin. Mama li kawali nara misi suta. Kita ke mas kute yang kuminir. Ina kanta bom muzi aku busi nali. Ina kanta bom muzi aku kelde. Ah, aku mandiri papi aku mau dana rosu. Kam muzi lagi nak kan? Abah usah bikar kam muzi aku dah. Kami kasih bi muzi ka? Kita mi artista. Abah ke artista abah usah bi muzi ka? Ah, mi artista. Cabali nada. Eh, sua chegou alguma cabalia, bossusi como é cabo, sinta só dessa música. Boa já me contou seria que me não contou como cabo, nada de muito nada que tem nervo ali. A minha homem garante que me tem nada que menino escuro contra. O garante na porto que está dormindo. Uma baia longe de, na papel que mudei tu agora. Diz a coisa de ti, o vizinho na casa dias. Boa já esse marca de bom vinho, boa já, bom marca de vinho. Eh, boa baby Bikelis. Cuba King. Esse cuba king mais cuba king, hein? Um ganho por tá já com o casa de se bula um buco embaixo de vizinhos como outros nem cauli, muitos eles são pontes de tudo por como se eles, a vovó se viu como a dinheiro câncer que não cumpre todo o gosto da engenha, não se não pensa. O engenho outro não cumpre a mim fica com fome com meninos. Ha? E te pensa cum este bine că el se amincă n-a întindit. Amincă n-a întindit un adere. N-au cam n-a întindit cu ori. A? N-au cam n-a întindit. Că mai n-a papiac mă uvira pe otru lau, care cu din? N-a. N-a cu din. Se e bolo cu din ba. Păsibă, chiar când n-a făzit gos. Nu te ne trebuie iritare. N-ar riba n-a manzi. Ma seru n-a pirinia șef n-a chigali. E n-a fiindcă o e riba de mesă.
na bai distribuir tu na sai na bai então vamos analisar direito.